Domingão. Não, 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 não. Eu senti o impacto. Mesmo embaixo de 3 metros de água. Que corrida! Você... Que foi? Você não achou que eu ia me explodir, né? Aí não sobraria ninguém pra pegar no seu pé. E ei, e aí? Ei. Irmãzinha. É, uma longa história. Então, soube que alguém te procurava? O quê? Ele não parava de falar nisso. É, não dá ouvidos pra ele. Na real, foi mais ideia dele do que... Ricky, Eddie, qual de vocês vai me dar uma carona pra longe daqui? Pode pegar, irmão. Eu ouvi dizer que você vai ficar para reconstruir. As ideias do coronel não eram ruins, só as muito loucas. Você é a segunda pessoa a me dizer isso. Quem mais? Corey? Quer saber? Pau no cu. Ele largou a gente aqui. Se não fosse por ele, a gente já era. Que seja, cara. Acho que temos que tentar de novo sem essa merda militar. Aí. Você vai perder meu discurso. Não, não usaria a palavra perder. Dick, bela briga. É, foi mesmo. Manny, caralho, olha só quem ainda tá vivo. Foca no trabalho. Foca aí. Assim ninguém te arrebenta. Nada mal pra um vagabundo. Irmão. Conseguimos. Você conseguiu. Ah, cara, sabe, eu tenho que admitir que por um momento eu achei que você ia... Achou que eu ia me explodir? Eu disse, eu tenho mais o que fazer. Manda ver, irmão. É, lá vai. O Jack ficaria orgulhoso. Conseguiu. Conseguimos. Vem cá. Viu? Coisas boas acontecem quando acendemos uma vela. Pois é. Isso aqui tá mais pra uma fogueira, mas... É. É. Nunca te vi fazer um discurso antes. Ah, qual é? Não vai ser um discurso. O quê? Senhora. Caralho. Já chega disso. Ah, por que todo mundo ficou quieto? Estão esperando por você. Puta sua merda. Vez. Filho da... Eu sei que temos muita coisa para reconstruir. Então eu vou ser rápido. Eu não sou um líder. Não importa o que acham, não sou. Mas é... Vocês fizeram uma coisa hoje. Nós fizemos uma coisa. Nós nos unimos para lutar. Não porque algum babaca mandou, mas porque era a coisa certa a fazer. E o mais incrível, nós vencemos. Eu vi a luta para reconstruir. Eu vi a luta de vocês para salvar vidas, salvar pessoas, dar comida a elas. Eu vi vocês sacrificarem tudo o que têm, tudo o que são. Para fazer do mundo um lugar melhor. E olha, por isso continuamos aqui. Por isso que continuamos aqui. Porque se não tivermos esperança de uma vida melhor, ou de um futuro que importa, por que lutamos? O Iron Mike, ele... me disse uma vez
que fazemos do mundo o que ele é, com as nossas ações. Hã? O que nós fizemos? Hã? O que nós vamos fazer? Estão vendo isso? Isso! Esse é o primeiro passo. Achei que não ia fazer um discurso. É, foi mal. E como foi? Sabe, até que não foi ruim. Pra um motoqueiro bandido. Motoqueiro bandido, é? Bom, tá pronta pra rodar, patroa? Não sei, depende aonde vamos. Aonde a gente quiser. Olha eles aqui. Beleza. Eu aceito, Docinho. E aí, Dico? A Ed entalhou sozinha. É linda, não é? Obrigada. Pois é, é um pedaço de sequoia que o Mike guardava no quarto. Ele me disse que ia fazer alguma coisa com ele, sei lá, tipo um tabuleiro de cribbage. O quê? Como é que é? Ele não joga cribbage. O Iron Mike jogava cribbage? Não. Não, mas essa é a questão. Algum dia, esse tipo de coisa pode até ser importante de novo. Bom... E o que é que tá escrito? É, não olha pra mim, eu só entalhei. É um antigo provérbio hindu. Ah, minha mãe me ensinou. Ele diz... Rios não bebem da própria água. Árvores não comem os próprios frutos. E nuvens não bebem da própria chuva. O que é dos grandes sempre beneficia os outros. O que achou? Bom... Vindo de você, significaria muito pra ele. É. É, eu acho que se o Mike estivesse aqui... Ele provavelmente ia dizer algo como... Que merda você quer dizer? Hã? É, não, você tem razão. Ele ia falar... O que essa merda quer dizer? E continuar com... Que merda vocês estão fazendo aí? O mundo não vai se salvar, caralho. Vão trabalhar. É. Acertou de novo. Vamos, temos que trabalhar. Ah, eu já te contei de quando o Iron Mike viu a Ed e eu pela primeira vez no salão, na frente da lareira. Ah, então, é estávamos juntas. Não, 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 não. A gente estava bem no meio da coisa. O quê? Ed, era a primeira vez. E o Iron Mike apareceu e olhou pra gente. Pode parar. E tava com um sorriso. Eu não tô, sorri. Como você é tarado, Tara? Chega de vocês. Ei! Pegamos uma Reaper aqui! Vira pra lá! Não sou uma Reaper! Ei, calma aí, calma aí! Eu conheço ela. Guarda isso, deixa comigo. Ok, cuida dela. Não é da minha conta. É essa sua moto? É uma sucata, mas funciona. Bom... Eu não sei se você vai ficar, mas eu posso pedir pra Rick olhar. Eu trouxe recompensas. Pra trocar. Ok. Então, deixa eu te apresentar... Joe Haslin. Ele recolhe as recompensas. É por aqui. Não vou ficar. Não fico num acampamento. Pode fazer o que quiser. Enquanto estiver aqui, eu quero te apresentar uma pessoa. O nome dela é Sarah, ela tinha uma irmã mais nova.
Bom, a irmãzinha dela me lembra você. Então achei que talvez você goste dela. Eu tinha uma irmã. Mais velha do que eu. Um pé no saco. Parece o meu irmão mais velho, o Boozer. Um grande pé no meu saco. Na verdade, ele não é meu irmão. A gente rodava juntos de moto. E ele é o chefe de segurança por aqui, então devia falar com ele também. Já disse que não vou ficar. Eu entendi. Sério, faça o que quiser. Então, que tipo de arma você tem aí? Tá andando com bastante munição? Tenho bastante, valeu. Ah, sempre tive dificuldade com isso. Bom, eu não vou dizer que esperava falar com você de novo. O que você quer agora? Pense o que quiser, tô feliz de te ver de novo. Pelo jeito, aquela noite na Ilha Wizard não deu certo. O que posso fazer por você, O'Brien? Tô aqui pra te avisar. Me avisar? Me avisar do quê? Você lembra que eu disse que os infectados estão evoluindo? Certo, sim. Mas um frenético é um frenético. Por que isso importa? Ele afeta o sistema nervoso e o sistema linfático. E está acelerando exponencialmente. Eles já sabiam disso, é claro. O que aconteceria? Os caras do topo. Por isso foram cuidadosos, sigilosos. Estão vindo. Desculpe. Não tem nada que possa impedi-los. Ninguém pode fazer nada. Mas que